Guguzinho, ó. Você tem aí uma historinha bacana pra nós. História muito importante. Posso falar, né? Depois é eu falo. É uma história que não é a história do Guguzinho, mas é a verídica. História de mandaram a cartinha. Mas é uma pessoa inoxidável? A pessoa total inoxidável, a pessoa brilhante, a pessoa que mexe com a gente. Gostaria que você tivesse um pouco mais de interpretação, Gugu. Tá bom. Todo sucesso. Vai. Não é interpretação, não. Faz a introdução que vai entrar a trilha. Vai. Ah, vão se catar vai. Vocês. Seus vai, vai. Fala agora o quadro, vai. Vai, não estraga o quadro do Guguzinho. Vai. Silêncio, vai, Gugu. Olha lá. Muito bem, meus preciosos e raros. Cadê a trilha? Faz a introdução, depois tem a trilha. Tá no tempo dele, lá. Vai, vai, vai. Muito bem. Meus parceiros, meus amigos, meus convidados, caros ouvintes. Hoje veio com mais uma cartinha. De um ser ex-inoxidável. Credo. Que a cada dia se torna mais esquecido. Olha que bonito, cara. Certinho, bicho. E o quadro Esquecendo de Mim começa assim, com mais essa cartinha pra lá. Ah, não. Começou. Guguzinho, menino tão criativo, de tanto inovar. Sem puxar fazer... pra você também, Gugu. Não, são fontes narrantes. São fontes narrantes. Tanto fazer coisas novas, estou aqui aflito, necessitando voltar às atividades. Pois a cada dia que passa, mais o presente vou vivendo e deixando o passado para trás. Nossa, venho através dessa cartinha relatar um pouco da minha vida, que está sendo um pouco conturbada, ser vivida. Às vezes me acho idiota, mas aí lembro, e tem gente mais idiota que eu. Que fica 5 meses acampado esperando o show acontecer. Boa, deve ser Boromir. Outra coisa que me impressionou esses dias foi a seguinte frase. Por favor, se você não sabe ler, não leia essa frase. Nossa. Ainda cacete. Fiquei pensando. Cacete, eu vou. É, Guguzinho. Hoje estava com algumas dúvidas e pensamentos que me deixam pensar, mas às vezes... Fica complicado de não pensar. Meu Deus. Nossa, Gugu. Às vezes eu penso como se eu estivesse pensando em nada e fico a pensar. Jesus. Não, muita. Será que o ouro é parente do cachorro? Por quê, Gugu? Porque tem uns que late. Segue. Outra dúvida é: um submarino com rodas seria o quê? Um que? Carnaval? Carnaval. Dá o tempo da trilha pra... São perguntas que são questionáveis. Ontem à noite, minha vizinha veio contente me falar essa semana que sua filha está andando há 6 meses. Fiquei surpreso e falei, nossa, ela deve estar bem longe. Você sabe que... São Paulo, já. Você sabe que eu devo estar sem sorte, Guguzinho. Ontem à noite, estava com muita vontade de comer um doce e sem saber comi um caldo quinor, acreditando ser uma paçoquinha. As coisas não estão dando certo pra mim. Sábado passado, comprei um celular e baixei o joguinho Pokémon e falaram que era pra jogar, era você... Tinha que caminhar e caminhar muito pra você achar um Pokémon. Já faz 40 minutos que estou caminhando e nada de achar Pokémon. Estou numa esteira há horas. Isso é muita erva, gente. Escreveu acho... um mel, cara. Tá ilha, mas não pode. Acho que consegue, Google, segue. Acho que vou trocar a esteira. E resolvi entrar num chat. Mas as pessoas lá são muito mal educadas. Várias me xingaram. Acreditem, fiquei chateado. Nossa! Guguzinho, você já parou pra pensar que nós enganamos nós mesmos? Porque antes de dormir, nós temos que fingir que estamos dormindo. Para dormir de verdade. É verdade, você finge que tá dormindo. Pra você dormir, você tem que fingir que tá dormindo. Mesmo. É verdade. Outra coisa de se pensar e também me deixar com medo. Uma coisa de deixar e me deixar com medo é que, pra continuar vivo, esses pensamentos vão acabar me matando. Mas ainda estou muito novo pra ser velho. Que e ficando remoendo isso. Vocês prestem atenção, Guguzinho. Vocês prestem atenção. Hoje... Consegui uma licença médica. Olha. Estava andando na rua e tinha uma mulher na frente. Eu pedi licença e era uma médica. Nossa, cara. Então foi ali que consegui uma licença médica.
Não. Por falar nisso, estou querendo mudar de profissão e ser obstetra. Nossa. Obstetra. Ah, tá. Desculpa. Obstetra. Obstetra. Galvão. Olá. Pois iria diferenciar esse negócio de fazer um parto. Eu iria colocar aquela música da harmonia do samba. Uau. Ia tocar Vem Neném, Vem Neném. Nossa. Vem Neném. Neném. Seria visto fazendo tal coisa, pois tudo aquilo que você vê é algo que você está sendo visto. Nossa, Gugu, que nem que tudo é do jeito que a gente quer. Ontem fui ao mercado e comprei um shampoo de chocolate, mas acreditem, tinha gosto de sabão. Meu propaganda enganosa. Hoje andando e pensando na vida, eu tive aquele momento em que parei e percebi que não estava me mexendo, pois estava parado. Nossa. Parei. Parou. E fiquei pensando. Nossa senhora. Botaram um pedro no narguilho dele, velho. Não é possível. Mas pra encerrar nossa conversa, Guguzinho, eu te digo uma coisa. Vai, Gugu. Saiba que quando a luz acaba, eu não digo nenhuma palavra, não, pois no escuro nunca vejo o que falo. Quem que é? Salong, Guguzinho. Marcelo Taz, desesperado. Obrigado, Brasil. Parabéns. Daqui a pouquinho tem mais Boa da Fã aqui na Jovem Pan.